É Kevin Jorginho novamente. Você acredita? Jorginho da Best Beatmaker. Me chama. Será que hoje ela vai me notar? Eu tô na dela já tem mó tempão. Tô preparado pra desenrolar. Só falta ela dar uma atenção. Ai, não dá outra. Que é isso, moça? Os grave bate com força. Treina o tudão, vai, não para não. Desce rebolando, fazendo o carão. Agora vem subindo e joga pro vilão. Mostra o que tu sabe fazer com teu dom, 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 dom. Desce rebolando, fazendo o carão. Agora vem subindo e joga pro vilão. Mostra o que tu sabe fazer com teu dom, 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 dom. Rebolando, fazendo o carão. Agora vem subindo e joga pro vilão. Mostra o que tu sabe fazer com teu dom, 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 dom. Desce rebolando, fazendo o carão. Agora vem subindo e joga pro vilão. Mostra o que tu sabe fazer com teu dom, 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 dom. Jorginho da